Bom dia, irmãos. Bom dia, irmãs. Diga assim, bom dia, Europa. Bom dia, África. Bom dia, Américas. Podem se sentar todos. Quero dar as boas-vindas a todos aqueles que estão agora em direto connosco, em todas as igrejas. Um grande abraço. Um abraço, olho para a Amadora, que estive lá na sexta-feira. Obrigado pela maneira como me receberam, gostei muito de lá ter estado. E a esta hora, sabe o que é que está a acontecer? A esta hora eu estou com uma tomada mesmo aqui em cima de mim, aqui, está aqui. Não está, meu irmão? Não está uma tomada aqui? Você está a ver. Não é que eles projetam na parede e tem uma tomada em cima. Eu estava a achar muito engraçado. O Jorge Jesus quase que dava cabeçadas na sexta-feira na tomada. Eu assim, ele nem se vai aleijar. Então, quero aproveitar para dar um anúncio que hoje o Bispo Jorge Jesus me enviou, foi por engano, mas eu aproveito, para anunciarem as cruzadas. Os pastores do Bispo Jorge Jesus anunciam as cruzadas na regional, está bem? Ele mandou por engano, mas eu aproveito e anuncio aqui também. Então, meu irmão, quem sabe que o apóstolo está em viagem? Quem tem orado pelo apóstolo? Então, vamos continuar sempre a orar pelo apóstolo. Com certeza que Deus nos vai abençoar muito. Mesmo sem o apóstolo estar, nós tivemos, aliás, alguns eventos, algumas festas. Vamos ter um evento já na próxima semana, que é batismos. Quem sabe o que é que são batismos nas águas? Diga amém. Então, você que ainda não foi batizado, eu peço que se inscreva. Se você está aí na sua igreja, ou mesmo até em casa a assistir, você deve se dirigir a uma das nossas igrejas, porque no próximo sábado vamos ter batismos nas águas. E não só ontem, mas na sexta-feira nós tivemos um evento, aliás, dois eventos, um para crianças na sexta-feira, outros para crianças um bocadinho mais crescidas, ontem. E quem é uma criança mais crescida que esteve ontem lá no Tujal? Pronto. E gostaram? Querem ver umas imagenzinhas de ontem? Vamos lá então. Então, vamos. Não, agora vamos. Não, vamos. Aí vamos. Estou a dizer que vamos. Diga lá assim, vamos ver. Vamos. Não vamos? Não? Não vamos. Ai, não vamos. Porquê é que não vamos? Hã? Bloqueou, meu irmão. Oh... A gente já volta. Eu vou passar à frente e a gente já volta a ver. Com certeza vocês estão desejosos, não é? Ainda mais aqueles que não tiveram, não é? Ficar com água na boca. E depois no próximo ano, porque é que não fui e tal. Então eu quero anunciar aqui, na verdade, um CD. Antes de nós voltarmos aí a essa reportagem, quero anunciar este CD que tem a ver com a lição que vai ser falada hoje, que é Há Poder em Suas Palavras. Quem sabe, vocês não estavam a ver nada, espera lá, eu estava... agora já está. Há Poder em Suas Palavras. Agora estou a anunciar, agora não vou passar, olha. Há Poder em Suas Palavras, meu irmão. E era a produtora que estava a dizer que já está. Quando nós entendemos que as palavras que saem da nossa boca... elas vão produzir fruto. Isso vai fazer com que você tenha mais cuidado
com aquilo que você diz. Quem já reparou nisso? Ou não? Mas se não tem mais cuidado, adivinhe o que é que vai acontecer. Você vai colher tudo aquilo que você fala. Quem quer colher coisas boas? Então adivinhe o que é que você tem que falar. Esta lição é fácil, não é? Isto é para criancinhas, afinal. Então vá, vamos ver a reportagem de uma que vocês querem. Vá. É o gosto. Hoje é o gosto da produtora. A produtora é que vai mandar o que é que é. O verão decorreu na Quinta da Ribeirinha, no Tejal, pela segunda vez consecutiva. Tal como o ano passado, tivemos concerto, mas também tivemos piscinas, insufláveis, cavalos e, acima de tudo, muita interação entre os irmãos. Todos eles estiveram reunidos debaixo da sombra, devido ao calor, onde tiveram a oportunidade de fazer os seus piqueniques, de almoçarem, lancharem, de conviverem e também de assistirem ao concerto. No concerto tivemos a oportunidade de ver os Feedback, os Red Up, os Seven, os The Main Speed, os Josafé e entre muitos outros que abrilhantaram e alegraram toda a tarde. Concerto, as despedidas foram com um ó, mas pois todos continuaram a conviver na Quinta da Ribeirinha, aqui no Tejal. Então, foi assim que ontem terminámos o dia de festa, para a gente mais graúda. Tivemos ali muita oportunidade de nos divertirmos e todos os irmãos andaram pela quinta toda, não é? À vontade e tudo isso, isso é espetacular. Depois tivemos um pequeno, como vocês viram, não é? Um pequeno concerto com várias bandas, não foi só bandas, vamos chamar bandas residentes, aquelas grupos que já toda a gente conhece, tipo Feedback, Catedral de Louvor, etc., mas outros grupos que passaram no concurso de música. Alguns passearam, mas outros passaram mesmo lá. E na verdade, eu gostei muito, aproveitando agora falar no concurso de música, que todos os grupos, aqueles que participaram de fora, eu quero agradecer a todos os bispos, que não só cá de Portugal, mas também do estrangeiro, que incentivaram esses grupos a enviar os seus vídeos, a participar. Tivemos cerca de 40 bandas a participar, que é um espetáculo. Posso ouvir um amém? E engrandeceu muito mesmo o nome de Jesus Cristo. Mas as criancinhas também tiveram direito, é verdade. Está aqui alguma criancinha? Estão pouquinhas. Pouquinhas que elas estão lá na igreja infantil. Mas a gente tem aquela reportagem. No outro dia também foi engraçado, porque os miúdos tiveram algumas coisinhas diferentes. Vamos ver no instante.